Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje aqui do Nazaré Notícias. Taxa de desemprego cresceu no Brasil. Diminuição do poder de compra dos brasileiros afeta consumo de alimentos fora de casa. Pará lidera o ranking de violência no campo brasileiro. Infiltrações podem acarretar danos irreparáveis aos imóveis. Exposição mostra o cotidiano de Belém. E na entrevista de hoje, vamos falar sobre frituras. Hoje é segunda-feira, 7 de maio, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de desemprego. No primeiro trimestre deste ano, o saldo de empregos formais foi negativo aqui no estado do Pará. E a tendência é que o desemprego e a queda de renda acompanhem a maioria dos trabalhadores por todo o ano de 2018, não somente aqui no Pará, mas em todo o Brasil. Esse trabalhador não tem muito o que comemorar. Olha, essa crise está difícil. Tá difícil essa crise por causa que nós estamos aqui na aventura trabalhando, né? Mas até agora tá difícil. Os clientes, ninguém tem dinheiro para comprar joias. Sou corretor de joias, mas até agora garoto tá duro. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, 12,7 milhões de pessoas estão fora do mercado de trabalho em todo o país. O índice de desemprego no Brasil atingiu 12,2% no trimestre encerrado em janeiro de 2018. No estado do Pará, essa realidade não é diferente. De acordo com o Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, o DIESE, foram feitas no período de janeiro a março deste ano 61.891 admissões, contra 65.871 desligamentos. Segundo dados do DIESE, somente no mês de março deste ano foram feitos mais de 20 mil desligamentos de empregos formais no estado, gerando um saldo negativo de mais de 700 postos de trabalho. A maioria dos setores econômicos do estado apresentou recuo na geração de empregos formais. Dona Arlete espera que essa recessão econômica melhore. Porque o comércio está parado. Então, se não tiver uma melhora, o comércio não cresce. É o que eu espero, né? Porque, amiga, tu pode estar filmando, tu tá vendo como é que tá o comércio, né? Ele tá muito parado. Então, é isso que eu quero, uma melhora pro comércio. Todo nosso trabalhador quer uma melhora, né? Se não tiver uma melhora, a gente não cresce. Conforme a pesquisa do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o Brasil só criou empregos formais em 2018 com remuneração de até 2 salários mínimos. No Norte e Nordeste, a situação foi pior em relação aos outros estados. A abertura de empregos nessas regiões fixou na faixa de até 1 salário mínimo. Mesmo em velocidade menor, o desemprego e a queda da renda vão acompanhar a maioria dos trabalhadores por todo o ano de 2018, não só no Pará, mas em todo o Brasil. Para nós todos que trabalhador, é só Deus mesmo, precisa, olha. Só Deus que pode fazer isso a nosso respeito, entendeu? E nós estamos aqui para isso. Com a ajuda de Deus, chega lá, se Deus quiser. Eu creio que nosso político vão melhorar, né? Tem que melhorar, porque se não melhorar, a tendência é piorar. E agora vamos falar de eleição. O voto impresso estará disponível em 23 mil urnas na eleição de outubro. Elas serão distribuídas de forma proporcional ao eleitorado de cada unidade da federação. O Tribunal Superior Eleitoral aprovou na semana passada a resolução que define as regras para implantação gradual do voto impresso, que começará nas próximas eleições gerais de outubro deste ano. Ao todo, 23 mil urnas eletrônicas serão equipadas com um módulo de impressão conforme definido na Lei 13.165 de 2015, que determinou a obrigatoriedade da impressão do voto. O eleitor não terá contato direto com o comprovante de votação, podendo apenas verificar visualmente se o que está impresso no papel condiz com o que aparece na tela da urna eletrônica. Os tribunais regionais eleitorais deverão definir, entre os dias 23 de julho e 31 de agosto, quais sessões eleitorais receberão os equipamentos. Segundo a resolução, devem ter preferência locais que disponham de infraestrutura adequada e facilidade de acesso para eventual suporte técnico.
O número de urnas com impressoras representa pouco mais de 5% do total de 550 mil terminais eletrônicos de votação que serão distribuídos em todo o país. Uma pesquisa das universidades de São Paulo e Harvard, nos Estados Unidos, revelou que a obesidade e o excesso de peso podem provocar até 14 tipos de câncer. No Brasil, as regiões sul e sudeste estão mais suscetíveis à doença. A maioria dos casos de câncer relacionados com excesso de peso e obesidade, de acordo com a pesquisa, são os de mama e colo do útero no caso da mulher, a próstata e fígado em relação aos homens. Os estados brasileiros com maiores incidências de casos são São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e Mato Grosso do Sul. A pesquisa afirma ainda que, devido ao envelhecimento populacional, o número de novos casos de câncer deve redobrar nos próximos anos. E a expectativa é que até 2025 é de 640 mil em todo o país. Na entrevista de hoje, vamos falar de frituras que são temidas pelo mal que fazem para a saúde. Mas o certo é que muitas pessoas não conseguem retirá-las de suas vidas. Para falar sobre esse assunto, Larissa Cristina conversa com a nutricionista Luciana Rodrigues. Não é isso, Larissa? É isso mesmo, Marcos. Para que a gente possa tirar algumas dúvidas sobre qual a melhor maneira de ingerir os alimentos, aqui ao meu lado está a nutricionista Luciana Rodrigues, para falar para a gente sobre essas frituras, que são geralmente as principais formas aí de consumir os alimentos utilizados pelos brasileiros. Se você quiser participar da nossa entrevista, você pode enviar um WhatsApp para a gente. O nosso número é 98802-3444. Luciana, eu acho que a gente pode começar entendendo o que é essa fritura, né? O que é fritar um alimento? É, a fritura é um tipo de preparação, né? Mas a gente está falando da fritura, preparação e o alimento que está sendo preparado. Então, normalmente, essa fritura vem com óleo, tá? Um custo-benefício de um óleo em que restaurantes podem estar fazendo essa fritura, normalmente é um óleo que não é tão saudável, e a gente já está imaginando aquela fritura uma coxinha. Então vem o óleo, vem a farinha, vem o recheio. Então, generalizando, a gente pode dizer que a fritura ela não é saudável, porque não vem só o óleo em si, vem aquele alimento, vem todo aquele recheio, e os nossos padrões alimentares hoje em dia estão mudando. Então não é um simples alimento, a gente sabe que hoje em dia eles estão realmente mais com essa quantidade de óleo. Então às vezes é um próprio café da manhã, antes de dormir ainda ter uma outra fritura, acaba que o excesso também não é interessante. E justamente, o que é essa fritura, que mal isso traz para dentro do nosso organismo? Uhum. O excesso do óleo, que a gente pode dizer que é a gordura, né? Ele pode estar entupindo as nossas artérias, tá? Esse entupimento, o que quer dizer? É um acúmulo de gordura. Então, pode prejudicar doenças cardiovasculares, como hipertensão, tá? Pode ocasionar também um infarto, que já é uma consequência dessa doença cardiovascular. Então é tudo um controle mesmo deste consumo. Mas, por um outro lado, tem a boa notícia, que existem as gorduras boas, que podem estar amenizando essa situação. Agora, doutora, existem pessoas que utilizam aquelas panelas, frigideiras antiaderentes, para não utilizar esse óleo. Fritar o alimento sem a utilização de óleo, pode? Pode, é recomendado, na verdade. Hoje em dia as nossas condutas, né, são essas: frite em uma frigideira antiaderente, em que vá pouco óleo, não tem problema. Um azeite extra virgem, as pessoas até comentam: poxa, mas se eu fritar, não vai perder uma propriedade? Sim, relativamente pode perder, mas se for para comparar um óleo de cozinha, de girassol, de soja, ainda assim o azeite é o mais recomendado. E maneirar, né, equilibrar nessa quantidade. E isso é o mais importante. A gente está falando do óleo, mas na hora de fritar, pessoas que utilizam outros tipos de gorduras, como manteigas, até gordura animal, são alternativas boas ou não? Tudo gordura, né? Então, assim, a gente está falando de óleo, a gente está falando de fritura, a gente está falando de gordura. Então, é o equilíbrio. Eu acho que a gente tem que também pensar em outras possibilidades, em outras alternativas. Certo. Quais seriam algumas dessas alternativas, doutora?
Uma delas a gente comentou, que são as panelas, né? São as frigideiras antiaderentes, então que a gente utiliza ou pelo menos reduz essa quantidade de óleo, tá? Outras é fazer a substituição da própria gordura, aquela gordura que foi para a fritura, que não faz bem, por uma gordura saudável. Fontes, abacate, castanhas, nozes, a gente pode estar preparando também com essas fontes de gordura boas. Quem deseja emagrecer tem que excluir a fritura da vida? Fritura sim, sim, é o recomendado, tá? Porque a gente pode falar assim, olha, então frite com óleo de coco, né? Que é um alimento, enfim, que está na moda. Mas eu acho que o custo-benefício não é interessante. Não dá para a gente seguir esse padrão alimentar a longo prazo. Então, a sugestão é evitar a fritura sim, o dia a dia sim. E justamente, a senhora falou do nosso dia a dia, pessoas que geralmente fazem alimentação na rua, ela tem como ter uma alternativa de não ingerir essas comidas mais fritas? O que ela pode fazer? Vem a substituição, vem toda uma programação de a gente levar lanches de casa, tá? Aí vem a reeducação alimentar. A gente sabe que a praticidade hoje em dia, né, é o que a gente procura, mas existem alimentos saudáveis, a fruta. Um lanche, um intervalo, ao invés de ser um salgado frito, já poderia ser em substituição como a fruta, a própria gordura boa, então levar castanhas, o próprio abacate, ter um pouquinho também de consciência dessa mudança alimentar. Ah, a gente tem uma dúvida a respeito dos peixes. Existem peixes que eles também contêm muita gordura. Nesse caso, doutora, é recomendado que se possa fazer a ingestão indiscriminada ou não? Não, a sugestão seria uma vez ao dia, se for consumir, né, naquele dia. E a periodicidade seria uma vez por semana. Então você fez o consumo diário uma vez e espera a próxima semana para estar consumindo. Mas existem os peixes saudáveis, né? Que são os peixes mais magros. A gente pode fazer o consumo deles a cada duas vezes na semana. Essas frituras que vêm trazendo esses excessos de gordura, elas podem aí contribuir para esse aumento de colesterol, de pressão arterial? Sem dúvida, risco, né? As gorduras são riscos cardiovasculares, as gorduras aumentam o colesterol, porque elas estão sendo fritas, tá? Junto com a gordura, como eu disse, o próprio alimento, como tem a farinha em si, aumenta o triglicerídeo e começa toda aquela cascata das doenças crônicas, né? Aumentando a pressão, a gente aumenta os riscos cardiovasculares, aumentando o consumo de farinha, a gente aumenta o risco de desenvolver diabetes. Então tem que ter um cuidado alimentar para não desenvolver essas doenças. E justamente, doutora, qual seria o conselho para dentro de casa, além dessa questão das panelas antiaderentes, seria realmente como uma dona de casa pode substituir aquele bife de todo dia, aquela alimentação que ela é acostumada a fazer com a manteiga, com o óleo? É a frequência, tá? Então hoje em dia a gente recomenda o consumo de carne vermelha duas vezes na semana, apenas no período do almoço, então a gente já evitaria repetir esse jantar. Tá bom? Essa seria a sugestão. E para a gente finalizar, você pode dar uma dica para as pessoas que almoçam fora de casa, não tem como levar uma quentinha, então se alimentam geralmente em bufês? O que, que é interessante? Olhar o que tem. Porque normalmente a gente tem aquele costume de já entrar na fila, né? Então vai pegando o que vai aparecendo, raciocinar um pouquinho. Olha ali, tem a opção do peixe, esse peixe está grelhado. Ah, mas ontem eu comi aquela carne vermelha, então hoje eu vou no peixe. A salada, poxa, eu não tenho costume de consumir salada. Olha o que tem ali, vê se gostou, né? Aguça esse paladar. Então a gente diz que também a visão, né? Os sentidos podem estar aguçando essa nossa estratégia alimentar. Então fica a dica da gente olhar antes o que tem e pensar, não, eu quero realmente escolher esse que é mais saudável, eu vou evitar esse tipo de gordura porque eu estou achando que eu estou exagerando no meu dia a dia. É aquela consciência. E doutora, sempre que puder substituir a fritura pelo grelhado? Sim, sim, é o recomendado, tá? Evitar mesmo a fritura, só em casos em que não há opção, a gente sempre vai dar preferência para o grelhado. Tá, e sim, as carnes mais magras, né, em geral. Com certeza, a gente agradece a sua participação. Obrigada. Se você gostou dessa entrevista ou ainda ficou com alguma dúvida e quiser mandar uma mensagem para a gente, o nosso número do WhatsApp é o 98802-3444. A doutora Luciana Rodrigues responde e a gente encaminha para você. Marcos, eu volto com você. Obrigado, Larissa. Obrigado, Luciana.
E vamos continuar a falar sobre saúde. O Brasil registrou quase 400 mortes por febre amarela. Os dados do Ministério da Saúde fazem referência ao período de julho do ano passado até o início de maio deste ano. São Paulo e Minas Gerais foram os estados que mais concentraram 82% das mortes. Entre julho de 2017 e 2 de maio deste ano, o Brasil registrou 394 mortes por febre amarela. Foi isso que mostrou o último boletim epidemiológico divulgado esta semana pelo Ministério da Saúde. No boletim anterior, que contabilizou dados até o dia 17 de abril, o país registrava 342 mortes. As mortes estão aumentando principalmente na região sudeste do país. Antes, a doença era frequentemente registrada em áreas da região amazônica. Segundo o Ministério, o número de casos deve reduzir a partir deste mês com a chegada do inverno, já que o vírus da febre amarela tem sua circulação mais frequente no verão. O país espera que ações de vacinação ajudem a diminuir o número de casos e mortes. Acompanhamos ainda há pouco a crise de desemprego no país, que leva a outros problemas econômicos, e a crise econômica dos últimos anos diminuiu o poder de compra dos brasileiros e afetou os hábitos de consumo de alimentos fora de casa. O popular prato feito é uma referência por 34% dos brasileiros. Fazer refeições fora de casa passou a pesar no bolso dos brasileiros e a comprometer o orçamento familiar. Pesa bem, até porque é um pouquinho caro, né? Então, mas aí a gente vai dando um jeitinho e vai empurrando. O faturamento do setor de food service ou alimentação fora do lar cresceu 6,2% em 2015, evolução maior que os 5,2% registrados em 2017. Para 2018, o setor espera crescer 10,9%. O aumento de alguns produtos, como as proteínas, afetou diretamente quem trabalha com a venda de alimentos. Em geral, assim, mais os proteínas, né? Peixe, camarão, a carne, né? Tiveram um reajuste maior que o esperado, né? Fora outros, assim, que prestadores de serviços, né? Que a gente também precisa bastante, em virtude do aumento de combustível, né? Aumento de ônibus. Segundo esse especialista em gestão financeira, o paraense costuma gastar cerca de 40% do orçamento com alimentação. 40% do salário mínimo hoje é consumido apenas com a cesta básica e com o gasto com refeição. Então, significa o quê? Que um trabalhador que trabalha 220 horas, que é o máximo que a CLT permite por mês, 87 horas do mês trabalhado é apenas com custo com alimentação. Segundo o Instituto Food Service Brasil, a falta de tempo e a vida moderna fazem com que 34% dos brasileiros gastem com alimentação. O estudo identificou também que quanto maior a força de trabalho, maior é a incidência das pessoas se alimentando fora do lar. No caso brasileiro, são pessoas com idade entre 18 e 49 anos, o que representa 56% da população, com um gasto médio de R$ 13. Os populares pratos feitos são as opções mais procuradas. 60 PFs, né, diariamente, sendo que não é mais regular, né? Tem dias que realmente dá uma queda brusca, né, do movimento, e outro dia já dá uma compensada, né? Não é mais regular como era antes, né? Uma forma de economizar é através de planejamento. Então, uma dica é a pessoa fazer o supermercado, buscar estocar, buscar promoções e aí ela levar a comida dela para casa. Mas aí tem o custo de oportunidade, né? O custo do tempo que ela vai ter, o custo do que antes a esposa geralmente fazia a comida pro marido, pros filhos, e hoje toda a família trabalha, estagia, estuda à noite. Então isso faz com que tenha uma elevação do consumo pela pessoa estar consumindo na rua e pelas opções também que hoje a pessoa tem nos restaurantes, né?
E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. É só enviar para nós sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Aí você informa o seu nome e a sua cidade. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição, Pará lidera o ranking de violência no campo brasileiro. Infiltrações podem acarretar danos irreparáveis aos imóveis e a exposição mostra o cotidiano de Belém. Voltamos com Nazaré Notícias e agora vamos falar de violência, desta vez no campo. O número de crimes relacionados a questões agrárias no Brasil é o maior desde 2003, segundo o relatório da Comissão Pastoral da Terra. Em 2017, foram 70 assassinatos, um aumento de 15% em relação a 2016. O Pará liderou o ranking de violência. A violência no campo tem tomado proporções alarmantes na região amazônica. De acordo com dados da Comissão Pastoral da Terra, os assassinatos no campo no Brasil bateram recorde e atingiram o maior número de registros desde 2003. Foram 70 assassinatos. Um crescimento de 15% em relação ao número de 2016. Além dos dados da CPT, há muitos outros conflitos e assassinatos envolvendo trabalhadores sem terra, indígenas, quilombolas, poceiros, pescadores e assentados. Foram 70 assassinatos em 2017 e um aumento de 15% no número de conflitos. Mais uma vez, o Pará se projetou como o estado mais violento do Brasil. E a gente novamente está no mapa dos conflitos, a Amazônia se projetando novamente como o cenário central dos conflitos. Por quê? Porque existe uma disputa pela terra não resolvida pelo Estado brasileiro. Então, enquanto o Estado não assumir efetivamente uma política de reforma agrária que está na raiz dos problemas da posse pela propriedade da terra, nós teremos uma lista ainda interminável de assassinatos, de violência, de violação dos direitos humanos no campo, especialmente na Amazônia. A memória das pessoas assassinadas em conflitos no campo permanece como sinônimo de luta. O estado do Pará lidera um ranking de 2017. As cruzes fixadas no chão aqui no mercado de São Brás representam as pessoas mortas no massacre de Eldorado dos Carajás no dia 17 de abril de 1996. Após 22 anos desse conflito, os massacres continuam aqui no estado do Pará. Somente no ano passado, 21 pessoas foram assassinadas, 10 em Pau d'Arco. De 1985 a 2017, a CPT contabilizou 1.438 casos de conflitos no campo, em que ocorreram assassinatos, com 1.904 vítimas. Desse total de casos, apenas 113 foram julgados, o que corresponde a 8% dos casos em que 31 mandantes e 94 executores foram condenados. As comunidades situadas na região metropolitana de Belém também sofrem com a questão agrária. A última ameaça que nós tivemos foi os madeireiros. Como teve uma denúncia da Hidro que a gente estava desmatando, a gente desmata para plantar, mas não para tirar madeira. Quem tira são os madeireiros. A Hidro fez uma denúncia sobre a nossa situação lá, que a gente estava desmatando para tirar madeira. A DEMA foi lá, acusou várias pessoas da nossa comunidade, onde não somos nós estamos provando que não somos nós que estamos desmatando, tirando madeira, essas coisas. Então, ameaça, a gente está sofrendo muito pelos madeireiros dentro da nossa comunidade. Ultimamente, a gente só está numa carência, assim, na questão da política pública voltada para a questão dos assentamentos dessa região, né? Dessa regional. Muitas vezes a gente se pergunta se, às vezes, as pessoas pensam que não existe agricultura nessa região metropolitana de Belém, e aí eu acho que fica um pouco esquecida, né? Um pouco assim, esquecida pelo poder público, sendo que a gente tem uma riqueza enorme em agricultura familiar nesta região. Começam nesta segunda-feira as inscrições do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Os candidatos que solicitaram a isenção da taxa de inscrição também devem fazer as inscrições no site do INEP na internet. Para fazer a inscrição, o participante deve apresentar o número do CPF e do Registro Geral e criar uma senha. O candidato deve ficar atento e anotar os números gerados para acompanhar a situação da inscrição. O estudante deve informar um e-mail válido, os contatos pessoais, escolher a cidade ou município para a realização da prova e a língua estrangeira.
Os candidatos com necessidades especiais, deficiência física, gestantes, lactantes, idosos e estudantes em classe hospitalar devem solicitar o procedimento no ato da inscrição. O pagamento da taxa do Enem para quem não conseguiu a isenção é no valor de R$ 82,00 e deve ser pago em agências bancárias, casas lotéricas e agências dos Correios. O Enem 2018 ocorre nos dias 4 e 11 de novembro. As inscrições e outras informações podem ser encontradas no site do INEP na internet, enem.inep.gov.br. E agora nós vamos falar sobre infiltrações. Elas podem surgir como uma pequena rachadura, depois aumenta e pode causar transtornos e despesas. Como solucionar este problema é o que você vai acompanhar na reportagem de Juliana Brito. A Ivone é doméstica, mas atualmente está desempregada. Tudo porque teve a saúde prejudicada devido às infiltrações em casa. Depois que eu mudei para cá, para esse endereço, para minha casa, que já foi construído, após 6 meses, eu já morando na casa, começou uma infiltração no quarto, devido ao terreno vago ao lado. Isso foi o que gerou as infiltrações na casa dela, mas outras coisas podem ocasioná-las. Isso daí vem oriundo de algum problema patológico, a questão como se fosse uma doença na casa. Mas os principais problemas são fissuras nas paredes e problemas de mau desempenho dos revestimentos internos. Basicamente um reboco ruim, reboco externo ruim. Essa daqui é a parede da sala da Ivone, que acabou também sendo afetada pela infiltração que começou no quarto. Mas o que será que é possível fazer para melhorar esse problema? A solução tem que ser tratada de maneira técnica, é fazer o reparo desse reboco ou o reparo dessa fissura. Só que para não entrarmos novamente nesse problema de aparecer novamente a fissura, é sempre ideal o acompanhamento de um técnico habilitado, um profissional habilitado pelo Conselho de Engenharia, um engenheiro civil, que possa propor um projeto de reparo para essa casa e uma solução, um acompanhamento adequado dessa obra. Algumas pessoas, para minimizar o odor causado pelo problema, optam por misturas caseiras com álcool e vinagre. Apesar da solução temporária, se não cuidar, a infiltração pode piorar. Se a infiltração não for tratada, a água vai continuar entrando por essa infiltração, prejudicando a estrutura e aumentando, se for uma fissura, aumentando essa fissura. Se for um reboco mal feito, descolando o reboco e deixando a parede desprotegida. Então a situação vai piorando com o passar do tempo. Quanto mais cedo a intervenção, mais sucesso eu tenho nessa recuperação do imóvel. Como aconteceu na casa da Ivone. A infiltração da minha casa, que inclusive aonde eu estava, o único compartimento que ainda estava ainda sem a infiltração, está tudo tomado do mesmo lado do terreno. É importante lembrar que além de prejudicar a saúde, como é o caso da Ivone, as infiltrações podem acarretar prejuízos graves aos imóveis. Então, qualquer problema que possa ocorrer no imóvel, com o passar do tempo, se isso não for sanado, o imóvel vai aumentando o seu grau de degradação e vai ficando mais doente e mais degradado. Então, quanto mais cedo essa intervenção, mais barata ela fica e mais consequências positivas eu vou ter da intervenção. Então, o imóvel pode chegar até uma questão de um colapso parcial, se for o caso. E agora vamos falar de eleição. Quem pretende votar nas eleições gerais de 2018 tem até esta quarta-feira para tirar o título de eleitor. Essa é a data final de fechamento do cadastro eleitoral para o pleito deste ano. E para obter o título, o eleitor deve comparecer às unidades de atendimento da Justiça Eleitoral aqui em Belém. Pela Constituição Federal, o alistamento eleitoral e o voto são obrigatórios aos brasileiros a partir de 18 anos e facultativos aos jovens de 16 e 17 anos, aos maiores de 70 anos e aos analfabetos. Desse modo, o eleitor que tem 15 anos, mas vai completar 16 até a data da eleição e pretende votar, também pode requerer o título de eleitor até o dia 9. Os documentos necessários são os seguintes: carteira de identidade, carteira de trabalho ou certidão de nascimento ou casamento, comprovante de residência original e recente e certificado de quitação do serviço militar para os maiores de 18 anos do sexo masculino. O Passe Fácil iniciou na última semana o cadastro de carteiras de meia passagem para estudantes.
Ele deve ser realizado no mercado de São Brás até o dia 30 de dezembro deste ano. Para os estudantes que necessitam solicitar a primeira via da carteira, é necessário apresentar cópia e original de um comprovante de residência com CEP, uma foto 3x4 colorida recente e a cópia e mais a original da carteira de identidade. Em casos de perda ou roubo, o estudante pode solicitar a segunda via da carteira Passe Fácil. Além dos documentos listados, é necessário levar atestado de matrícula assinado por servidores do SIAC, credenciados no Passe Fácil. A Polícia Civil iniciou na última semana a Operação Quelônia para combater criadouros ilegais de animais silvestres aqui na capital paraense. Durante a ação policial realizada pela Divisão Especializada em Meio Ambiente, foram resgatados 57 animais das espécies tartaruga, peremas e muçuãs, que eram mantidos de maneira irregular em uma casa na Bernaldo Couto, no bairro do Marizal, em Belém. Uma pessoa foi conduzida para a DEMA e irá responder criminalmente por cárcere privado de animais silvestres. O proprietário do imóvel também será responsabilizado criminalmente com base na Lei de Crimes Ambientais. Olá, minha gente. Dicas de leitura desta semana vai tratar do Estatuto das Mangueiras, um livro que associa poesia e fotografia de Amaury Braga Dantas e Newton Beleze. Trata-se de um livro lírico que trata de um dos grandes ícones de Belém, que são as mangueiras. Um livro recomendado para todas as idades. É minha dica de leitura. E agora vamos falar de arte. Está aberto até o dia 6 de junho o edital Pauta Livre para a Produção Artística de 2018.2. O edital premiará os 26 melhores projetos inscritos com acesso gratuito a dois espaços da Fundação Cultural do Pará, o Teatro Margarida Esquivazapa e o Teatro Experimental Valdemar Henrique. São 18 pautas para o Margarida Esquivazapa e 8 para o Valdemar Henrique. Além disso, um prêmio em dinheiro no valor de R$ 3.000 serão dado a cada projeto selecionado para auxiliar na sua execução, bem como o direito de receber o valor integral da venda de ingressos. E agora você acompanha a previsão do tempo para esta terça-feira em alguns municípios da Amazônia. A semana começa com céu encoberto em Nova Timboteua, na região nordeste paraense. A meteorologia não descarta a possibilidade de chuvas a qualquer hora do dia. O sol deve aparecer no município apenas na quarta-feira. A temperatura varia entre 24 e 27 graus. Em Rio Branco, capital do Acre, a terça-feira inicia com céu encoberto, mas ao decorrer do dia, o sol deve aparecer entre nuvens. Durante a noite, o céu volta a ficar encoberto e não estão descartadas chuvas. A temperatura varia entre 24 e 29 graus. Em São Luís do Maranhão, o céu amanhece encoberto e ao decorrer do dia, a previsão é de chuvas que devem durar até a madrugada. A temperatura varia entre 26 e 27 graus. E vamos continuar a falar sobre arte. O cotidiano belemense e a simplicidade de alguns moradores dos bairros da capital estão à disposição do público na exposição Insolamentos e Fluxos. Nas telas, imagens representativas de Belém. Sabe aquele cafezinho que todo paraense gosta? Ou aquela reunião de vizinhos e parentes na frente das casas? Pois elas foram registradas pelo fotógrafo Ciro Almeida. Com abordagem documentária, o fotógrafo mineiro se dedica à figuração de habitantes e trabalhadores nas periferias das metrópoles, com um olhar atento ao corpo, à cor e à ocupação dos espaços, e em Belém não seria diferente. Esse trabalho ele é fruto de uma vivência de 10 anos
vindo à cidade de Belém ano a ano e tendo em vista as grandes amizades que eu tenho em alguns bairros da periferia da capital paraense, como o bairro Amaia, Condor, eu passo a circular por essas regiões que a maioria das pessoas dizem que são lugares a serem evitados. Então o trabalho fala um pouco sobre isso, sobre a minha possibilidade de estar nesses lugares, de conhecer, me comunicar e interagir com essas pessoas e, sobretudo, a possibilidade de que, sob uma perspectiva de não segregação, eu não me tornar uma pessoa reativa e violenta a essas regiões da cidade de Belém. A exposição contempla fotografias realizadas entre 2011 e 2018 em 5 bairros da capital paraense: São Brás, Guamá, Condor, Jurunas e Cidade Velha, e agradou os visitantes. Essa exposição ela tem um tema muito interessante, que é um ícone da nossa cidade, o Ver o Peso. Eu acho que é muito importante a gente ter cada vez mais essa difusão, essa divulgação desse conteúdo, dessas obras, num espaço como esse aqui, como o Vaso. Para o presidente do Banco da Amazônia, a exposição é mais que especial, pois retrata uma realidade desconhecida por muitos brasileiros. A exposição do Ciro Almeida hoje, ele retrata justamente isso. Uma realidade que para muitos, principalmente do Brasil, para nós de Belém aqui, nem tanto, mas para muitos no Brasil não conhece, que é a Amazônia das periferias das grandes metrópoles. Nós temos 2 grandes metrópoles na Amazônia, Manaus e Belém, e que existe toda uma população. Existem milhões de pessoas morando nessa periferia. Quem são essas pessoas que muitas vezes passam despercebidas pelo mundo, né? Então eu acho que isso, trazer essa realidade, trazer um pouco de reflexão para isso, como é que essas pessoas vivem, como elas sobrevivem, quais são as atividades econômicas que elas realizam, é uma reflexão importante para nós da Amazônia. E a exposição segue aberta até o dia 16 de junho no Espaço Cultural do Banco da Amazônia, na Avenida Presidente Vargas, número 800. As visitações ocorrem de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 5 horas da tarde. E a entrada é gratuita. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, envie para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém, faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!